A Hora do Povo. Apoio. Shopping Center Parque das Feiras, o lugar certo para o seu negócio no coração do jeans. Alô, meu Pernambuco, alô, meu povo, alô, alô, gente querida, grande abraço. Estamos chegando, começando mais uma edição da Hora do Povo, aqui pela sua TV Nova Nordeste. Ao vivo, aqui direto de Caruaru, para todo o estado, estamos juntos para deixar você bem informado. Muita notícia, muita prestação de contas, muito entretenimento e, acima de tudo, também um espaço aberto para você, TVs e voz, denunciando aquilo que anda de errado aí na sua comunidade. Dá licença para a gente entrar na sua casa na hora sagrada do seu almoço. Você que está aí almoçando já ou se preparando para almoçar, o nosso muito obrigado pela companhia. Você que está no trabalho, você que está acompanhando também pelas plataformas digitais da nossa TV Nova, um abraço forte para você. Muito obrigado mesmo, hein? Chegamos à segunda-feira, 18 de março de 2024. Estamos aqui e muita informação para você a partir de agora. Olha só, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre uma reclamação dos moradores lá do Morada Nova. Eles reclamam da ausência de lombadas em determinada rua onde os acidentes têm acontecido e preocupado a vida, inclusive, dos moradores. Daqui a pouquinho a gente destaca para você exatamente esta situação. E, lamentavelmente, tivemos mais uma vez brigas de torcidas, né? Até em jogo com torcida única, ainda tem brigas de torcida nos jogos na capital pernambucana. Lamentavelmente. Até quando isso, hein? Em que tudo isso vai parar? Lamentavelmente, viu? Ladrão furta uma TV no centro da cidade de Caruaru. Tem uma loja no centro de Caruaru e a ação foi flagrada, inclusive, por câmeras de segurança. É, você vai ver daqui a pouquinho essa história, olha aí. Na frente da loja, chega, fica enrolando e, na verdade, depois termina levando uma televisão, tá bom? Tá bem, vamos falar sobre os preparativos para o lançamento do São João de Caruaru. É amanhã, hein? Amanhã toda a grade de programação já será conhecida, né? Onde teremos a divulgação também dos polos de animação que estarão funcionando durante o período da festa. E com certeza muita coisa boa vem por aí. Algumas atrações já foram divulgadas, né? Mas amanhã tem a programação completa exatamente para você conferir. A gente vai acompanhar. Inclusive hoje a gente já recebe aqui no estúdio uma das atrações do nosso período junino, viu? Sério? A gente vai bater um papo com uma dessas atrações que já está confirmada no São João de Caruaru. Até porque muitos desses artistas, viu, Peteleco, vão estar presentes amanhã nessa solenidade de lançamento da programação. E daqui a pouquinho a gente vai falar sobre este assunto também. Além disso, tem notícias policiais. Vocês imaginam que um bebê recém-nascido foi abandonado numa estrada na zona rural de Taquaritinga do Norte? Pois é, olha o momento em que o bebezinho era resgatado por populares, que encontraram ele enrolado num lençol, exatamente numa estrada vicinal lá em Taquaritinga do Norte. Que absurdo! Como pode uma mãe cometer uma barbaridade dessa? Ainda bem que o bebê foi resgatado com vida e agora deverá ser cuidado por alguém que realmente vai tomar conta dele como deveria a mãe cuidar, né? Ainda, vamos falar também o seguinte, olha, comerciante lá de Aracaju foi morto aqui em Caruaru. Ele recebeu um tiro na semana passada, na quinta-feira, e lamentavelmente na sexta-feira veio a falecer no hospital regional aqui do Agreste. Então tudo isto e muito mais você confere conosco a partir de agora aqui na Hora do Povo, que está no ar. Estamos chegando. Olá, chega batendo. Tudo assanhado, tudo desmantelado. Tudo desmantelado. Tá, dormiu aonde? Dormiu em casa não? Ó, tá cheio de creca aqui, ó. Tá bem? Vixe, Maria. Ah, então foi de sexta-feira. Foi.
Vovô, como é que passou o fim de semana? Tranquilo. Tranquilo, de boa. Repousou? Deu pra dar uma desopilada e uma descansada boa também. Quer dizer que o senhor desopilou por onde? Por onde? Rapaz, tanto lugar por aí que a gente visitou. Não pode parar, então, né? Então o senhor não para fim de semana, não, né? Não, pra que parar? Bate perna. Pra que parar? A gente visitou nosso amigo, perguntou até por você, por que você não foi também, o nosso Coca, lá no São João da Escócia. Você foi lá pra Coca, pra piscina de Coca. E vemos lá com ele na sexta-feira, com uma turma boa, reencontramos amigos das antigas. Você não me leva pra passear? Você só tem conversa. Você não me leva pra passear? No sábado a gente teve com o nosso amigo Pedrão, lá do Boteco Paulistano, com o Diego Freire. Olha pra isso. Assistindo ao jogo do esporte com Santa Cruz. Uma festa boa também, viu? E ontem a gente deu uma descansada legal, pra hoje estar inteiro e correndo atrás, né? Tá certo, pois então tá bom. Aliás, ontem a gente teve, inclusive, rapaz, lá na casa de Dona Maria de Nazaré. Cadê você? Você não disse que ia comigo? Cadê o senhor pra me lembrar? 101 anos. Não me faça isso. O aniversário dela foi no dia 7, mas ontem que foi a comemoração. Oxe. Mas tava a família toda reunida. O senhor tem mesmo me lembrado. A casa de Dona Maria de Nazaré é grande, viu? Mas tava pequena ontem pra tanta gente que tava lá. Dona Ivonete, um abraço pra ela. Dona Maria de Nazaré, um cheiro Dona no seu Maria coração. Dona Maria de Nazaré, um beijo, meu amor. E a gente foi lá dar um abraço nela. Meu vovô também não me lembrou, eu esqueci. E ele não me lembrou, senão eu tinha ido, deixa viu? Deixa de tua onda. Deus te abençoe. Eu vou comprar uma agenda pra lhe dar de presente. Viu? Não, então me dê porque eu anoto você e cobro. Anota. Porque exatamente. O senhor não me lembra. Exatamente. Vai ficar difícil. Tá bom? Então eu vou dedicar para a Dona Maria de Nazaré, que ontem dedicar celebrou ela 101 anos. 101 anos. Filha, que não é todo linda. Dia que se comemora, não. Oxi, 101 anos, menino, o senhor chega. Eu não sei, não. Chega não, né? Menino do deixa céu. Vovô, um abraço para quem sabe. Para quem? Clint. Lembra agora de Clint? Lembro. Paulo Bebê, um abraço para Paulo Bebê. Paulo Bebê disse, manda um abraço para Clint. Diga a vovô que manda um abraço para Clint. Manda um abraço para Clint, vá. Um abraço para o Paulo Bebê. Para toda a turma. Para Clint, vá. Você tem jeito, não. Um abraço, gente amiga. Ô, caboclo complicado. Foi, vamos que mandou, seu mandão. Bora lá. Vamos trabalhar? Sim. Bora trabalhar. Bora, deixa, deixa de tua conversa. Bota furando, menino. Vamos lá, minha gente. Começar trazendo para você a primeira bronca de hoje. E essa bronca vem lá do Morada Nova, aqui em Caruaru. O que houve? Por lá os moradores estão reclamando. É uma rua que os motoristas passam em alta velocidade. Aí a rapaziada está pedindo o quê? A instalação de lombadas no local. Infelizmente, né? Eu sei que lombada é um negócio chato, danado para o motorista que está transitando. Mas, infelizmente, é necessário. Porque ninguém quer respeitar a velocidade determinada pela lei de trânsito para determinadas vias. E aí, os moradores se juntam e querem o quê? Lombada. Renata Moura traz as informações para a gente agora, Renata. É com você. Ônibus, caminhões, motos e eles, os carros. Aqui na Avenida A6, no bairro Morada Nova, nenhum veículo escapa do que parece ser uma regra, a pressa dos condutores. Essa via aqui é uma linha reta, larga e bastante extensa. Um prato cheio para quem quer dirigir e pilotar em alta velocidade. Seu Vladimir foi quem convocou a equipe da TV Nova. Ele explicou que já fez abaixo-assinado, entrou em contato com vereadores e fez o que pôde. Mas até agora, nenhuma providência foi tomada. A gente já solicitou várias vezes, com baixo assinado, com tudo, e não veio nenhuma providência do órgão do qual é responsável, né? Que é o Departamento de Trânsito daqui de Caruaru. Aqui já teve 3 acidentes. Graças a Deus que não teve nenhum com vítima fatal. Mas um jovem na moto e uma jovem, eles quase morreram aqui na 3 de na 5 de fevereiro, né? Por colisão. Dona Cláudia já presenciou diversos acidentes aqui. É moto, é carro, aqueles passam aqui só a graça de Jesus. De vez em quando tem algum acidentezinho aqui. Como já teve, inclusive, aí na esquina. Machucou ainda a perna da moça, mas não foi muito grave não, mas em todo caso é grave, né?
Só que eles passam aqui e não respeitam nada não, eles não param não. Eles passam muito, uma velocidade muito forte. Aí não tem filho de Deus que aguente não. Aqui para passar uma criança mesmo, aqui o povo já passa tudo com medo. O que, que a senhora acha que resolveria esse problema? Quebra-mola. Aqui tem que botar a mulher. Esse outro morador afirma que ele mesmo já andou por aqui em velocidade inadequada. Até exclusive eu mesmo, uma vez aqui, um pouco meio avexado, passei em alta velocidade, não vou mentir, para agradar, porque não tem lombada, tá assim, avulso. Uma situação complicada e que a população pede providências. Porque a rua é uma rua larga, né? Aí não se considera uma rua, uma área urbana. Não está se considerando uma área urbana, está se considerando uma BR. Aí aqui seria muito necessário colocar a lombada. A gente vê os carros passando aqui a toda, né? A toda, e apoio. Tem que diminuir, né? Mesmo que não tenha lombada, mas mesmo assim é necessário colocar. Tem que nessa rua. Como você construir e infelizmente não colocar uma lombada? Pois é. Porque, lamentavelmente, por conta de uns, terminam pagando todos, né? Sim. E é necessário, sim, que tem que ter uma lombada para que se controle a velocidade. Infelizmente, o motorista não respeita, é, sai por educado, ali. Né? Sai por ali empurrando o pé, meu amigo. É. Quem tiver na frente leva. Olha a carreira daquele ali. Moto é a moto, principalmente. Coisa séria lá. Entramos em contato com a autarquia de trânsito aqui de Caruaru, mas infelizmente até agora não obtivemos resposta alguma sobre essa situação. Viu? Se tem previsão de instalarem lombadas lá ou não. Ou se os moradores vão ter que ter atenção na hora de atravessar a rua, porque a velocidade dos veículos é a todo vapor. Vamos ficar no aguardo aí de uma resposta da autarquia de trânsito aqui da cidade, ok? Que a baixa assinada não deu certo, só se for agora a baixa de régua. Rapaz, a gente nos tempos de hoje, ainda estamos em tempo de abaixo assinado. É. Não tem necessidade disso. É só o órgão de trânsito ir lá no local e verificar a necessidade, sim, da instalação de lombadas por lá. Está entendendo? Desse jeitinho. Vamos lá, vamos seguindo. Agora é a hora do Você é o Repórter. O que é que a gente recebeu? Coloca na tela para a gente conferir o Você é o Repórter de hoje. Vamos ver. E, Dilson, estamos aqui, ó, onde fizeram o retorno, da prefeitura, né, fez o retorno, tá aqui o portal caído, né, segundo informações, né, pessoas do próprio departamento da prefeitura passaram por aqui, agora no momento exato que eu estava filmando, e comunicaram que foi um acidente, né, foi um camarada com Fiat, passou direto, derrubou tudo. Então a gente chama aí a atenção da a CTT, né, se eu não me engano, a MCTT, para vir fazer o recolhimento dos entulhos por aqui, né? E fazer outro portal, e dessa vez fazer aqui com proteções nessas laterais, né? Eu vou até ultrapassar aqui enquanto os carros não passam, enquanto não vem carro, para mostrar, Deus, aqui, ó. Realmente acredito que foi mesmo, porque tá aqui, ó, as marcas aqui, ó, como se fosse a marca do pneu, ó, né? Tanto aqui, ó, foi exatamente aqui de frenagem, e aqui também, ó. Então, derrubou tudo por aqui, a gente chama a atenção do pessoal aí da MCTT, né, se eu acho que eu tô falando um pouquinho, não sei, né, se tá certo o nome, né. Então é isso aí, Dilson, infelizmente, né, o prefeito vem, faz aqui a manutenção, faz um retorno bonito, e de repente acontece isso aí, Deus, né? Acontece isso aqui que você está vendo. Agora, eu falar seriamente, viu? Eu também previ isso aqui. Pronto, está ali a situação. Eu vou explicar isso aí o que é, viu, Peteleco? Isso aí é no Distrito Industrial aqui de Caruaru, ali no Distrito Industrial. Você pegando ali à esquerda, você vai sair lá na BR 232. Positivo. Né? Lado direito, você vai entrar para o lado do curral de gado aqui da cidade. Sim. A prefeitura construiu esse giradouro aí. Antigamente não tinha isso, tinha, né? Não. Aí construíram um giradouro. Legal. Agora, o que chama a atenção, Peteleco, é o seguinte. Pode ver ali que tem a sinalização. Tem. Está vendo ali a placa indicando que tem, você tem que seguir aquele caminho ali obrigatório. Sim. Pronto. O camarada vinha por aí ontem, passou direto por ali, ó.
É, estreou, né? Ele estreou. Pronto, passou direto, meu amigo. Olha ali, tem placa, tem sinalização, sim, tá entendendo? Mas o camarada parece que vinha meio que ligeiro. É, ele vinha e que passou direto. Nova, eu acho. Inclusive, hoje lá na Rádio Cultura, chegou pra gente a informação de que o camarada, quando conseguiu parar o carro ali na frente, que foram descer do carro, caiu um monte de lata de cerveja. Parece que vinha todo mundo já daquele jeitinho, vinha viu? Vinha calibrado. Pois é, vinha calibrado. Aí o camarada passou direto, derrubou lá aquela placa e tudo mais. Nesse giradouro que foi criado ali no Distrito Industrial de Caruaru. Tem muita reclamação do pessoal dizendo que, por exemplo, à noite não está bem iluminado. Não está bem iluminado. Mas durante o dia, meu amigo, tem a sinalização. E essa sinalização à noite também é visível. Mesmo sem iluminação, no reflexo exatamente dos faróis dos veículos, fica uma sinalização visível. O camarada, não é o primeiro acidente que tem aí, já passaram direto ali outras pessoas também, aí, motoqueiros. Já com o girador pronto? Já com o girador pronto. Ixi, já tivemos sério? Outros acidentes também. Oxi. Agora também, meu amigo, tem um detalhe, só pode ser velocidade demais. Demais. Velocidade sim, demais, sim. O camarada se esquece que foi feito esse girador e ele quer passar direto por ali por cima, aí, meu amigo, termina provocando o acidente. Aquele nome é concreto, é vovô? Hã? É concreto aquele nome ou é placa? Que concreto? O nome. Que derrubou ali. Não sei, não. Caruaru. Não sei. Ali é o nome Caruaru? Eu não sei se é não sei. Eu não sei o que é, não. Mas a reclamação daí é essa. É que estão passando direto. Os motoristas desatentos estão passando direto. Ou pode, só pode ser uma coisa. Velocidade demais. Velocidade demais. Essa bota que é a realidade. Um paredão ali para ver se nem passa e à noite pode ser que a falta de uma iluminação adequada tenha contribuído também para esses acidentes. Porque sinalização tem no local. Tem sim, a gente está vendo ali que tem sim sinalização no local. Infelizmente, o amigo mandou aí para a gente esse vídeo e a gente coloca aqui, esperar também uma resposta da AMTTC sobre essa questão de iluminação e de sinalização também, mais sinalização para o local para chamar a atenção dos motoristas. Então é duas respostas, da Morada Nova, que a gente falou, e essa agora. Exatamente, exatamente, Peteleco. Então, ficar no aguardo aqui. E você que tiver aí algum problema na sua comunidade, você eu pode digo, fazer o mesmo. Pode, eu digo, número. Pode filmar, pode fotografar. Digo, pode se você filmar, você mesmo pode narrar. Você é o repórter. Feito narrando o rapaz na rua. Feito o rapaz na rua, o problema lá. É. Se não, fotografe, manda aqui pra gente, isso. Que vai pro flagra do povo também. Mas se o telefone, quem vai dizer sou eu, porque diga eu sabia lá. Que ele ia perguntar. Então, antes dele perguntar, eu já vou dizendo o número. Porque eu sei que ele ia perguntar. Sim. Se ele vai perguntar, eu tenho que dizer o número. E por isso que eu vou dizer. Tá aí na telinha. 9-7101-3388, vovô. Pronto. Manda pra gente que a gente coloca aqui na tela, tá bom? Tá bom, menino. Vamos lá, vamos seguindo, minha gente. Vamos seguindo agora para o seguinte. Olha só, fim de semana foi de futebol, né? Foi. Jogos decisivos do Campeonato Pernambucano na edição de 2024. E Paulista também. E ruas e avenidas do Grande Recife foram tomadas, mais uma vez, pela violência das torcidas acredito. Organizadas. De novo, amor. Rapaz, até jogo com uma torcida só tem oxe, isso. Oxi, tá acabando. Está uma pouca vergonha, amigo. Está na hora de resolver essa situação. As cenas de selvageria aconteceram antes mesmo da partida entre Santa Cruz e Sport pela semifinal do Campeonato Pernambucano. Em Boa Viagem, na zona sul do Recife, um homem chegou a ser perseguido e foi brutalmente espancado. Misericórdia. Coloca aí o Eric Miranda contando essa história pra gente agora, vamos ver. As cenas de violência foram registradas no último sábado, apenas um dia depois da prisão de três suspeitos de terem atacado o ônibus do Fortaleza no último dia 22 de fevereiro. O caso mais grave aconteceu na rua Sargento Melo Júnior, em Boa Viagem, horas antes da partida entre o Santa Cruz e o Sport pela semifinal do Campeonato Pernambucano na Arena Pernambuco. Imagens feitas por testemunhas mostram um homem de 27 anos que estava com uma camisa branca sendo perseguido e espancado pela torcida organizada do Sport. Eles bateram no cara lá, ó. Tá vendo? Perto do muro, eles batendo aqui no cara. Aqui embaixo, ó. É. Tu tá conseguindo ver? É nessa rua aqui, aqui. Ó. Não, tô vendo ali, ó. Meu Deus do céu.
Segundo a Polícia Militar, 11 suspeitos foram presos, sendo 2 adolescentes. As prisões aconteceram após uma perseguição em que um policial chegou a atirar para cima e uma viatura da corporação colidiu com outro veículo. Felizmente, não houve feridos. Mas o medo também tomou conta de outros lugares da região metropolitana do Recife. Em Igaraçu, membros da torcida organizada do esporte do loteamento Agamenon caminhavam pelas ruas entoando gritos de guerra. Minutos depois, ao chegarem na integração da cidade, foram abordados por policiais militares e levados para a delegacia do Paulista. O trabalho da Polícia Militar, 26º Batalhão, revistando aqui a torcida da Jovem, que está indo para o jogo do Esporte Santa Cruz. Horas mais tarde, a confusão também pôde ser vista dentro da Arena Pernambuco, quando membros da própria torcida organizada do esporte brigaram entre si. Para este jogo, a Polícia Militar empenhou 902 policiais, sendo 156 dentro do estádio e 746 nas ruas do Grande Recife. O jogo terminou com a vitória do Esporte, que enfrentará o Náutico na final do Campeonato Pernambucano no próximo dia 30 de março. Pronto, tá aí de novo. Tá aí. Se repetindo essas cenas de selvageria inadmissíveis. Sim. Absurdas e dando trabalho e muito trabalho à polícia, viu? É uma coisa impressionante. Rapaz, o jogo de sábado foi jogo de torcida única, torcida do Esporte somente. E foi isso? E lá no meio da rua, de novo se repetindo tudo isso aí. Tá. Sabe o que é isso, Peteleco? Eu digo direto, isso é sentimento de impunidade, rapaz. É. Sentimento de impunidade, leva essa cambada todinha pra delegacia, na mesma hora, no outro dia, ou na mesma hora, tá todo mundo na rua de novo. Aí pronto, vão aprontar, vão fazer tudo isso. Olha lá, as cenas de selvageria, agressões em cima de um torcedor do clube rival. Infelizmente, por mais que se tomem decisões, como por exemplo essa de fazer jogo só com torcida única, ainda se repetindo tudo isso de novo aqui em Pernambuco, absurdo realmente, um absurdo. O clube já foi punido, inclusive, por conta daquele episódio lá do jogo do Fortaleza. E, infelizmente, tudo se repetindo mais uma vez. Lamentavelmente, viu? Lamentavelmente. Onde é que nós vamos parar? Onde nós vamos parar? Não dá para entender, né? Não dá para aceitar também esse tipo de selvageria que a gente está vendo por aí. Vamos lá, vamos seguindo. Olha só, Peteleco. Agora a gente vai falar o seguinte, viu? Rapaz... Aqui em Caruaru, no fim de semana, aconteceu uma história, um caso que chamou a atenção. Um furto que foi praticado em uma loja no centro da cidade. No centro da cidade, embaixo de câmeras de segurança, inclusive. Amplie as imagens aí pra gente ver. Essa é a loja ali no centro da cidade, viu? Um homem foi flagrado por uma câmera de segurança, furtando uma televisão em uma loja no centro de Caruaru. Isso foi no último sábado. Pode observar ali, ó, que é nessa loja aí. E ele vai levar... A mulher lá olhando se a caixa tá cheia. É, comparsa. Deve ser comparsa, é, né? É, claro. Deve ser comparsa. Ela olha de um lado, olha do outro. É, tá vendo? Vê direitinho ali se a essa caixa tá... Essa mulher aí na frente também olhando. Se a caixa tá cheia, não sei se a da frente também é outra comparsa também. É, duas e o sem vergonha tá lá dentro da loja também já se preparando para dar o bote. Tá entendendo? Isso foi no sábado passado. O crime aconteceu em um estabelecimento que fica na rua 15 de novembro. E foi denunciado à polícia pelo gerente da loja, inclusive. Nesse vídeo aí você vê, divulgado pelo estabelecimento, é possível ver o momento em que o criminoso se aproxima das caixas da televisão, avaliadas em R$ 1.700, viu? Ele abraça uma das caixas e deixa a nova já levando. É. Na tora. Na tora. Olha lá. Ó, já foi embora. Tá vendo? Tá vendo. Fica enrolando e por ali. E ninguém vê. Agora ninguém vê. Foi um vacilo também dos vendedores, né? Exato. Ninguém observou o camarada fazer isso lá no centro da cidade. Em nota, a Polícia Civil informou que o boletim de ocorrência realizado pelo gerente foi denunciado em que 3 suspeitos praticaram o crime. Porque o suspeito que levou a televisão estava acompanhado de outras 2 pessoas. É, mulheres. É, bem provável. As investigações seguem até o esclarecimento do ocorrido
informou a Polícia Civil em nota. Diz que a loja está até dando uma recompensa para quem identificar, para quem der qualquer informação sobre esse sem vergonha. Botou debaixo do braço, ó. E se mandou. Se mandou. Aí a outra vai pro outro lado também e assim vai. Tá vendo? Na cara de pau, rapaz. Jesus. Na cara de pau. Me diga aí, que mundo é esse que nós estamos vivendo? Já pensou? E no centro da cidade, movimentação intensa de gente passando para um lado e para o outro. Ele tira a TV como se tivesse comprado e se manda. Esperto demais. Esperto demais, a polícia aí já está investigando o caso, tá bom? É. Vamos esperar que logo, logo seja identificado. Vamos lá, vamos seguindo. Deixa eu falar agora de coisa boa. Falar para você do Shopping Center Parque das Feiras, meu amigo, minha amiga. É, você aí, sulangueiro, você empreendedor, você que é confeccionista, venha você também para o Shopping Center Parque das Feiras. Nós temos um local reservado para você comercializar seus produtos. E aí você vai ter movimento todo dia da semana, principalmente às quintas-feiras, quando uma multidão invade a cidade de Toritama para se abastecer de produto bom, bonito, barato, lá no Shopping Center Parque das Feiras. Então você tem essa oportunidade de estar também expondo seus produtos no local seguro, tranquilo, no local aconchegante, confortável e que você vai ter um grande fluxo de clientes todos os dias. Então, o que é que você tem que fazer? Entre em contato aí com o telefone que está na sua tela, 81-DDD-999-206466, 999-206466, e venha você também para o Shopping Center Parque das Feiras, o primeiro grande centro atacadista do norte e nordeste do Brasil. Shopping Center Parque das Feiras, 22 anos de tradição em Toritama, o coração do jeans. Vem para o Shopping Center Parque das Feiras, você também. Com certeza, você não vai se arrepender. Vai estar no local de muita movimentação e com muitos clientes todos os dias. Tá certo, seu Peter? Tá certo, chefe. Pronto, vamos lá. Ó, vamos seguindo, vamos para o intervalo agora. Daqui a pouquinho a história do bebê que foi encontrado na zona rural do Taquaritinga do Norte. Graças a Deus. Olha lá, olha lá, o momento em que o bebezinho é encontrado, um recém-nascido. Estava lá enrolado numa fralda, num lençol, jogaram, deixaram ele lá, descartaram literalmente. Mas ainda bem que foi socorrido, né? Foi socorrido, alguém encontrou, chamou o SAMU e ele recebeu os devidos cuidados. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Vamos falar também sobre um trágico acidente que aconteceu aqui. Um cidadão, um idoso, ele trabalhando, foi atropelado pelo próprio caminhão. Ele tem um caminhão, uma Mercedinha, parou o carro em um determinado lugar, lá na cidade de Jardim. E de repente esqueceu de puxar o maneco, ou de travar o carro, e o caminhão desceu de ré. Ele estava atrás. Tentou subir no carro para tentar parar exatamente o veículo e, infelizmente, o caminhão passou por cima dele e ele morreu aqui em Caruaru. Esse fato foi registrado ontem lá no bairro Cidade Jardim. E daqui a pouquinho a gente fala sobre o São João, viu? Tem notícia boa também. São João de Caruaru, lançamento é amanhã. A gente já vai falar das expectativas desse lançamento da programação lá no Espaço Cultural Tancredo Neves. E a gente vai receber aqui uma das atrações do nosso São João. Boa. Ele que está voltando a cantar em Caruaru depois de um bom período, sabe quem? O Adelmário Coelho, Adelmário Coelho, que está de volta para fazer um grande show aqui em Caruaru. Já, já a gente fala sobre isso, tá bom? Show de bola, viu? Vamos pro intervalo, rapidinho a gente já volta, não sai daí não! Hoje, no Roda Viva... A gente sabe que no mundo... As companhias vêm passando dificuldade, né? Aumento de passagens, dificuldades inerentes a financiamento, a reestruturação. Os desafios dos setores aéreo e portuário no Brasil, com o ministro Silvio Costa Filho. Para o Brasil crescer, a gente precisa, mais do que nunca, estar com os nossos portos, aeroportos e hidrovias estruturados para a gente poder avançar na agenda do desenvolvimento do Brasil. Hoje, 10 da noite, ao vivo.
Roda Viva. Bem-vindos à Churrascaria Pajussara, desde 1966. O melhor galeto do Nordeste, Churrascaria Pajussara, Avenida Fernando Simões Barbosa, número 1078. Boa viagem, nosso cardápio, típico churrasco na brasa. Faça seu pedido pelo nosso delivery, 3326-0375 ou 3465-1248. Siga-nos no Instagram, pajussara.deviagem. Nos braços de uma morena, quase morro um belo dia. Nada melhor que depois daquele forrozinho bem gostoso com Petrúcio Amorim, você ter o seu descanso merecido. E olha eu aqui, na Doutor Colchões, adquirindo dele. Uma loja conceito em Caruaru, localizada na H. Menor Magalhães e que conta com mais uma unidade no supermercado Unicompra e outra em Casa Forte, Recife. A Doutor Colchões proporciona experiências únicas com os melhores colchões nacionais e também importados. Doutor Colchões, quem dorme bem, vive melhor. Alô, alô, Pernambuco! O Jogo Certo leva até você as notícias do futebol de Pernambuco. Lances polêmicos. Se forem vender o Santa Cruz a preço de banana, eu compro. Eu compro. Convidados. Eu acho que você não conhece a história da crônica esportiva pernambucana. Deveria conhecer. E muita irreverência. É, agora é comigo. De segunda a sexta-feira, às 8 da noite, aqui na TV Nova. O Implacável vai mergulhar. Tchau. TV Nova. Estamos de volta, estamos de volta. De meio volta dia, 34 minutos. Menino do céu, o homem tá aí. Ah. O homem tá aí, tá bonito. Todo homem não fica velho, não. Ademário Lebre, eita caramba, mano. Não é a mesma coisa, não. Deixa de tua onda, deixa de tua onda, Peteleco. Não é a mesma coisa, não. Né? Hã? É a mesma coisa? Ah, a mesma coisa. Mas com ele é mais bonito, né? É, né? Está bonito. Elegante todo, menino. Vamos lá, vamos seguindo? Siga. Bora seguir, porque é o seguinte, a gente vai falar logo agora sobre a programação do São João de Caruaru. A divulgação é amanhã. Amanhã, a essa altura do campeonato, a gente já está sabendo, todo mundo que vem para a festa, a programação já foi divulgada e a gente foi conferir já essas expectativas para esse lançamento da programação. Sim. Né, Betelete? Bacana. Então, deixa eu chamar a nossa querida Renata Moura, que conversou com o presidente da festa, o presidente da Fundação de Cultura, o Erro Cavalcante, falando aí dessa expectativa para esse lançamento durante o dia da manhã. Coloca na tela, Renata Moura, é com você. Vamos ver. Está todo mundo na expectativa para o grande dia, 19 de março, onde vai ser divulgada toda a programação oficial do São João 2024. Bom, até agora, vários nomes já foram revelados pela Fundação de Cultura. Eu vou trazer para vocês alguns deles. João Gomes, Limão com Mel, Edson Gomes, Tarcísio do Acordeon, Mastruz com Leite, Joelma, Sandra Sá, Flávio José, Priscila Senna, Matheus Fernandes, Petrúcio Amorim, Solange Almeida, Simone Mendes e Jorge de Altinho. E esse é só o começo. Erlon Cavalcante, presidente da Fundação, está com a gente. Erlon, tem isso e vai ter muito mais, não é isso? Isso. Olá, pessoal da TV Nova. Justamente, são 27 polos espalhados na cidade e na zona rural. Esse ano batemos recorde de inscrições. Foram mais de 1.800 artistas inscritos de todos os estados do país. Teremos um São João diversificado, o pátio de eventos, o polo azulão, o polo instrumental no Monte do Bom Jesus, o polo das quadrilhas, o polo das crianças. Então, do repente, para quem gosta de sair a programação, isso para o artista, sair a programação, isso para o artista local, principalmente, era muito ruim, porque ele queria vender o seu show em outra cidade, não podia, porque estava esperando por Caruaru. Agora não.
desde o ano passado, que o prefeito Rodrigo Pinheiro antecipa a grade de programação. Por que isso acontece? Porque as empresas de turismo conseguem vender mais pacotes, as pessoas começam a se organizar em outras cidades, em outros estados, em outros países para vir, porque já tem uma programação. E o artista da cidade, principalmente, ele se sente orgulhoso, porque ele vê seu nome lá na programação, ele dá seu print, ele vai para a sua rede social, ele divulga seu próprio trabalho. Então, São João de Caruaru, ele é mágico, ele é grandioso demais. Então, todo mundo é um pedacinho dessa grande festa. Além desses nomes que eu acabei de divulgar no início, o que mais a sociedade de Caruaru e todo o nordestino pode esperar do lançamento do São João amanhã, Evan? Pode esperar um São João multicultural, vai esperar um polo Juarez Santiago, é um polo só de trio de forró de Caruaru, vai esperar no polo Azulão, um polo totalmente diversificado, vai esperar aqui na estação ferroviária muitas oficinas, vai esperar Mestre Seba com os pernas de pau e sua quadrilha junina, vai esperar um polo Camarão com muita gente boa, a segunda noite dos artistas paulistanos aqui em Caruaru. Então é isso, é o São João feito com muito carinho, pensado para todos os gostos, para as crianças, para os idosos, né, para a juventude, sem perder a característica de Caruaru, que é o forró autêntico, o forró de raiz, e a riqueza desses dois novos polos, né? Um polo do pífano, que leva o nome do mestre Sebastião Biano. Então isso só é possível em Caruaru. Erlon, obrigada pela sua participação. Tá aí, então, pessoal, o lançamento da programação do São João de Caruaru está marcado para essa terça-feira, a partir das 9h30 da manhã, no Espaço Cultural Tancredo Neves. Eu estou muito ansiosa. E você? Eu volto para o estúdio. Valeu, valeu, minha querida Renata Moura, Petrelec. E olha quem está aqui com a gente, rapaz. Meu querido Adelmário Coelho, rapaz. Adelmário Coelho, seja bem-vindo. Deixa eu cumprimentar ele aqui também. Fica à vontade. Petrelec, olha pra cá. Poeta. Um abraço. Viu? Seja bem-vindo, viu? Demorou pra vir porque não chamavam, mas agora tá valendo. Pronto, chamaram eu vim, cara. Coisa boa. Rapaz, depois de um longo período, Adelmário Coelho tá de volta, inclusive, ao São João de Caruaru. Não é isso, poeta? Boa tarde, seja bem-vindo à TV Nova Nordeste. Muito obrigado. Para todo o estado de Pernambuco, a gente está ao vivo aqui de Caruaru para falar dessa festa grandiosa. Bacana você de Casa Nova, né? Boa tarde, minha nação forrozeira. Uma alegria muito grande, cara. Você sabe da minha relação com Caruaru. Aliás, eu me intitulo mesmo, verdadeiramente, sou filho musical de Caruaru. Verdade. Porque se na Bahia não fazia o que eu comecei fazendo aqui, então, né, ganhei essa certidão de nascimento musicalmente. Aliás, foi aqui que começou tudo, né, Demora? Aqui, em 1994, que são quantos anos, gente? 30 anos eu estou fazendo de carreira. E eu vim com minha família, Dilson. Passar o São João aqui. Eu lembro dessa história. Falei que a nossa relação de amizade é de muitos anos. De muitos anos. Cara, e lá em Salvador tinha um barzinho que tocava forró. E eu inventei de compor uma música, peguei minha esposa, Marinalva, e eu digo, vamos passar o São João em Caruaru. Quando cheguei aqui, vou gravar essa música. Era falando lá da minha região. Eu nasci em Curaçá, Barro Vermelho, que é um distrito que fala da temática da seca e tal. Aí ela ficou meio assustada porque eu não tinha projeto musical. Eu era um petroquímico, pô. Trabalhava no polo petroquímico Camaçari. Mas, quando eu entrei no estúdio, Edson Lima, tá indo no Pará esse cara. Esse cara é muito inteligente. Ele me ouvindo cantar, velho. Eu digo, eu quero gravar uma música para levar para agradar. Leva lá para meus amigos e tal. Ok. Quando eu estou cantando, ele me sugeriu gravar um LP. Eu não tenho um repertório. Só tenho uma. Ainda era o tempo do bolachão, né? Bolachão. E aqui em Caruaru, é por isso que essa cidade é diferenciada. Em 1994, fundo de quintal, já se fazia o vinil, cara. E aí, diga quem é que ele chamou para trazer músicas. Ronildo Almeida. Ninguém não. Diga aí, Peteleco. Tá doido. Não é fraco não, né? É nada. Beijo pra Ronildo, beijo pra família de Ronildo, 94, 95 anos. Assim, uma pessoa. É de uma... Você tem uma música, inclusive, uma bonita homenagem a Ronildo Almeida, né? Tem. É Pedra 90, de Júnior Vieira. Ah, ele completou 90 anos, nós gravamos essa música. Então, é uma alegria, cara, voltar a Caruaru. O último ano que eu tive aqui foi em 2018, e aí está nessa festa, né, que eu participei já de vários anos, é uma alegria. E a festa aqui, Adelmar, ela tomou uma dimensão muito grande, inclusive com o surgimento de novos polos, como por exemplo, na zona rural, todo fim de semana, já a partir de agora, do mês de abril, começa o São João pela zona rural, onde muitos artistas se apresentaram e têm saído encantados. E tem o Alto do Moura, que é onde você vai se apresentar.
Está confirmado dia 2 de junho, sua presença no Alto Moura. Você vai ver o que é uma nação forrozeira, nossa, daquela que vai para realmente acompanhar forró pé de serra, forró tradicional, o legítimo que você sempre defendeu. Viu? Eu sei que vocês conhecem a dimensão que tem essa festa. Vocês aqui, nativos de Caruaru. Mas, cara, quem está fora sabe também da importância dela. É grandiosa. Ela chega, sim, claro, no Brasil de uma forma, entendeu? E todo artista, evidentemente, que pô, gostaria de estar tocando o São João de Caruaru. Essa descentralização que a prefeitura está fazendo é muito inteligente. Mesmo porque você tem uma cidade que tem um público grandioso. De repente, lá o pátio fica sufocado. Então você vai para o Aldo Moura, o Pátio Azulão, o Espaço Azulão e vários outros polos, que aí eu acho que enriquece e agrada a todo mundo. E essencialmente aqueles que gostam mesmo, digamos assim, do forró, da cultura. Aldo Moura, eu vi alguma coisa do meu amigo Flávio José fazendo, acho que foi o ano passado, a gente foi lá. Foi. Rapaz, é fantástico. Fantástico, fantástico mesmo. Eu cheguei ontem e já fui comer um bode lá. Ah, foi lá? Maria, tá vendo, vovô? Tá vendo? Show de bola. Rapaz, é que maravilha, velho. Eu digo, poxa, aqui é impressionante, muito gostoso. Rapaz, eu vou adiantar aqui outra coisa, viu Peteleco? Eu tô sabendo, amanhã, evidentemente, se confirma tudo aí, mas aí a gente tem umas informações privilegiadas, que no mesmo dia do Adelmário Coelho, lá no Alto Moura, dia 2 de junho, tem Jorge de Altinho também. É, aí você está me dizendo uma novidade. Imagina, né, como é que vai ser. Menino, ir para Jorge de Altinho e Adelmário Coelho juntos. Jorge? Estou sabendo dessa história aí. É, Nai. Aí eu fico muito feliz também, porque Jorge, velho, Jorge é uma expressão do forró nacional, uma contribuição, assim como Luiz Gonzaga, né? Assim como Dominguinhos e tantos outros, Jorge também. Claro que contribui até hoje e inovou muitas coisas dentro do forró. Poxa, que felicidade. Boa notícia. Manda até um beijo, assim, muito especial para esse cara que eu sou fã. Verdade. Ô, Demora, e você? Como é que tá? Tem trabalho novo? Tem música nova? Você sempre, todo ano, tá lançando uma coisa nova. Aquele sucesso, aquela música, aquele forrozinho romântico, descobrindo talentos novos de bons compositores. É, com certeza. Isso é uma necessidade, né? Nós estamos completando, Nilson. Como eu falei, em 1994 foi a minha estreia a partir de Caruaru, 30 anos. E nós vamos fazer um show em Salvador para registrar esse momento. Lá, inclusive, no Teatro Castro Alves, onde eu gravei há 17 anos atrás o meu primeiro DVD, Dominguinhos. Participou comigo, foi uma alegria muito grande. E nós vamos fazer também essa festa com esse público. Se Deus quiser, dia 30 de abril, né, quem estiver por lá, tem a Concha Acústica, que é assim o caldeirão cultural, né, de Salvador e da Bahia. E claro, todos os anos a gente está com música nova. Agora mesmo, 1,60m é uma música que nós gravamos, que está em homenagem às baixinhas. E a partir da minha baixinha Marinalva, quando ele cantou esse verso aqui, 1,60m, né, e teimosa e mandona, digo, é ela. Vou gravar, viu, Peteleco? É isso aí. Mandona e teimosa, mas com um coração assim, sabe, muito doce. Boa. Muito humano. E 1,60m, eu já vi que tá tocando, começando a tocar bacana aqui já. Tem um clipe lá no meu canal, no YouTube, quem quiser, pode ir lá no meu canal, no YouTube, no meu Instagram também. Adelmário Coelho Oficial, vou encontrar tudo lá. Me diga uma coisa, o que é que você está preparando para esse show de Caruaru? Porque Caruaru é uma cidade especial para você. Muito, muito especial. É uma expectativa grandiosa. E a dinâmica musical é que cada ano você monta um repertório. Claro, você tem uma base do repertório, né? Porque 30 anos já tem um conteúdo maravilhoso. Mas não pode deixar de ter o Luiz Gonzaga, o Trio Nordestino. Essa galera, já do Poder Genival Lacerda, né? Dentro do seu repertório. Mas aí você vai colocando músicas novas, né? Vai implementando os elementos. Olha, eu comecei o meu projeto assim com a minha família. Porque eu não tive nenhum dentro da família, ninguém que me desse assim, pô, vai por aqui, vai por ali. Não. Uma coisa assim como eu te falei. Vim aqui em Caruaru, gravei, gostaram. Aí voltei no ano seguinte a Caruaru e gravei o primeiro CD também aqui já em Caruaru. A música Não Fale Mal do Meu País. João Caetano. João Caetano, saudoso João Caetano.
aconteceu aquele tombamento lá do caminhão no sul do estado da Bahia. Aí começou a chegar nas rádios, começou a tocar. Não fale mal do meu país, da minha gente, esse povo varonil. Fale da França, da Itália ou da Espanha, da Rússia ou da Alemanha, mas não fale do Brasil. E fala de Caruaru, essa coisa toda. E aí a coisa, evidentemente, que precisa estar dentro desse repertório, essa base, digamos assim, da história. Mas sempre com novidade e inovações. E tem uma coisa, eu me lembro que você, uma coisa que chamava a atenção nos seus shows, aqui em Caruaru eu acompanhei vários, já tive show seu em Campina Grande, quando você também se apresentava por lá, você tinha um corpo de balé que chamava a atenção, porque além da música boa que você cantava, o corpo de balé que você trazia também chamava a atenção. Ainda está daquele jeito? Não, o corpo de balé, mas não, tem uns 6, 7 anos, talvez mais, que eu desmobilizei essa parte de coreografia, que é muito bacana. E mas realmente o trabalho fala. Também, né? Pô, não fala, não pense não. O trabalho é um bocado. Agora, realmente, agrega pra caramba. Mas nós tínhamos ali uma leitura corporal daquilo que eu queria expressar para a nação forrozeira. Era que era um coreógrafo bem identificado com a cultura popular nordestina. E do que você pensar assim, eu acho que já estreiei no palco, cara. Toda essa parte cultural era muito significativa, inclusive com meus filhos dançando, né? Uhum. Eles, dei essa atividade inicialmente lá, quando começamos a carreira, que era exatamente fazer parte do... Hoje não, já estão em outra administração. Mas continua com a musicalidade, graças a Deus, e o público não se incomodou muito com isso. Eu digo, aprovou esse outro formato, achei, vamos lá, forró. Forró de qualidade. Amigo, valeu, obrigado pela presença aqui com a gente. Sucesso para você. Caruaru vai te receber de braços abertos, eu tenho certeza disso, para ver um grande show lá no Alto do Moura, que você, eu lhe garanto agora, você vai se encantar com o público que vai estar lá. Quem tem ido para o Alto do Moura é um público que gosta do forró raiz, do forró tradicional e da nossa música nordestina mesmo. Que bacana. Você vai sair encantado, feito muitos outros que foram se apresentar lá, saíram, como Flávio José, como Santana, Valdones e tantos outros. Viu? Ah, uma alegria muito grande. Você me deu uma notícia assim extraordinária, o Jorge também nesse dia. Gostaria de ter a sua presença lá. Vamos lá. É um amigo de muitos anos, o Dilson aqui, foi que me amparou também. Ele, Fátima Marcolino, uma pessoa que eu tenho assim. Grande fato. Vou tomar um café com ela agora tarde. Viu? Grande fato. É a nossa madrinha que me apoiou também, tantos outros amigos. E aí, com o lançamento do São João, eu digo, eu vou um dia antes para abraçar essas pessoas que eu tenho muito carinho e gratidão também. Então, galera, vocês vão lá nas minhas redes sociais, no meu canal no YouTube, Adelmário Coelho Oficial, é o Instagram, o YouTube também, o Facebook. Eu espero vocês. Você anunciou já a data, pô? Dia 2. É, você está sabendo? Dia 2, eu estou sabendo. Então eu vou fazer o convite. É a abertura do São João do Alto do Moura. Eu vou também fazer o convite e claro que nós vamos divulgar também para que todos estejam e me dê essa alegria de voltar depois de 6 anos a esse grande São João. Caruaru realmente faz a alegria nacional, é muito bacana, é um momento significativo para todos que admiram a cultura popular nordestina. Obrigado, meu irmão. Valeu, Adeleco. Valeu. Um abraço, meu irmão. Tamo lá dia 2, viu? Dia 2. Um beijo. Pronto. Valeu, gente. Valeu, grande Adelmário Coelho Rolamos, o nosso convidado de hoje aqui. Nosso muito obrigado a ele por estar aqui prestigiando também o nosso programa. Oxe, bom demais. E trazendo essa novidade, a volta dele exatamente para o São João aqui de Caruaru. Muito obrigado. Um abraço, querido. Grande Adelmário. Abração para você. Valeu, Adelmário. Vai na paz. Gostou? Oxe. Gostou? Menino. Ah. Já começou com chave de ouro, Adelmário e Jorge, vai para aí. Exatamente, exatamente. Eita, sucesso bom danado. Pronto. Negócio tchau, vai querido. Ser bom. Negócio valeu. Vai ser bom. Deixa eu tirar isso daqui, senão você vai quebrar e... Quebrar o quê, homem? Rapaz, ligeiro. Oxe. Eita, bom dia, Adelmário, vai ser um forró de qualidade, vai ser forró de qualidade. Dia de domingo, logo, Adelmário, Jorge e Altinho. Ih, Maria do céu. Estoura o chinelo. Onde é que a gente vai parar, hein? Bom dia, só lá no comecinho logo de tudo, né? Oxe, o ator não vai caber ninguém não, meu filho. Pois é. Vai pipocar vai o negócio. Vai pipocar, com certeza. E amanhã a gente acompanha aqui o lançamento, sim, né, Betelém? Sim. A gente vai acompanhar o lançamento da programação e trazer para você
aqui também no nosso programa de aula. Vai ser bacana. Tá certo? Show de bola. Pronto. Vamos lá. Vai. O que vem agora, meu caro Ayrton? Vamos seguindo por aqui. Posso chamar aqui a Renata Moura? Intervalo, vovô. Ah, rapaz, vamos pro intervalo. Intervalo. Vixe, Mário, é a hora. O senhor esqueceu, foi ó. Meio dia e 50. Daqui a pouco a gente volta, que tem muita coisa boa. Já a gente volta. Volta já. Eita, forró bom demais. Se você quer um jornalismo independente, um jornalismo que fala a verdade, doa quem doer, você tem isso todos os dias, de segunda a sexta-feira, às 5 da tarde, comigo, no Agora na Nova. As principais matérias do dia no Recife, na região metropolitana e também no estado de Pernambuco. Discussões, bate-papo, sua opinião no programa. E sim, a gente fala a verdade, doa quem doer. Segunda a sexta-feira, 5 da tarde, eu, Eduardo Moura, com você. No Agora na Nova. Com mais de 40 anos de experiência, a Infinity Consumidor garante até 80% de redução das suas dívidas. Ligue 40 42 32 10 e venha para a empresa que é muito mais que uma assessoria de juros abusivos. Infinity, a única em defesa do consumidor. Está chegando o momento de fazer grandes negócios. E você, confeccionista, tem a oportunidade de vender ainda mais. Todas as quintas-feiras, o Parque das Feiras recebe excursões de todo o Brasil. Não perca a oportunidade de ficar no centro das negociações. Entre em contato pelo nosso WhatsApp e garanta já o seu lugar no primeiro centro atacadista do Norte e Nordeste. Shopping Center Parque das Feiras, há 22 anos, em Toritama, no coração do jeans. De volta, estamos de volta com a Hora do Povo. Vamos seguindo, vamos correr contra o tempo aqui, Petelé. Vamos ver se dá tempo ainda de muita coisa que a gente tem para mostrar aqui ainda. Olha só, meus amigos, esse fato é lamentável. Foi registrado ontem lá em Taquaritinga do Norte, aqui no Agreste Pernambucano. Na manhã de ontem, um bebê foi encontrado abandonado na zona rural de Taquaritinga do Norte. Você está vendo imagens aí do momento em que o bebê foi encontrado. Estava lá, jogado, enrolado em um lençol e jogado lá na beira de uma estrada, na zona rural de Taquaritinga do Norte. A informação preliminar do caso foi relatada pelos moradores que acharam a criança enrolada em uma manta azul próxima a uma árvore. Na ocasião, o SAMU, a Polícia Militar e o Conselho Tutelar foram chamados para a ocorrência. Até o momento, não se sabe pistas de quem seja a mãe. A criança foi levada para o hospital local para as providências necessárias. E em seguida o bebê ficou à disposição do Conselho Tutelar. A polícia está investigando o caso. Como é que pode uma coisa dessas, hein? Que mundo é esse que a gente está vivendo? Bebezinho, olha, recém-nascido, né, jogado, descartado no, na beira de uma estrada como se fosse um objeto qualquer, um bicho qualquer. Pelo amor de Deus, que mundo cão é esse que nós estamos vivendo, viu? Lamentavelmente, lamentavelmente. Olha só, deixa eu falar aqui também sobre um caso que aconteceu ontem aqui em Caruaru. Lamentavelmente, um idoso terminou sendo atropelado pelo próprio caminhão. Ele era o proprietário e perdeu a vida. Você está vendo imagens aí do local do acontecimento. Esse acidente com vítima fatal foi registrado por volta das 3h20 da tarde de ontem, na rua 50, rua R50, na cidade de Jardim, aqui em Caruaru. De acordo com informações, o idoso identificado por Sebastião da Mercedinha foi atropelado pelo próprio veículo dele. De acordo com o vídeo, olha o vídeo ali, Petelec, vê. Ele para o caminhão, aí vai lá para trás do caminhão, o caminhão começa a descer. Veja que quase bate exatamente no carro que vem atrás, olha. E termina, ele tenta entrar no carro,
para controlar o veículo e termina sendo atropelado pelo próprio veículo. Lamentavelmente, o seu Sebastião da Mercedinha, como era conhecido, lamentavelmente, ele perdeu a vida. Seu Sebastião era, inclusive, genro, aliás, sogro de um amigo nosso, do Jean, ali na cidade de Jardim. Então, a todos os familiares, os nossos sentimentos. Você vê, ele está ali atrás, olha, está lá atrás, o carro, de repente, começa a descer, ele vai tentando segurar, aí corre para o outro lado, tentando abrir a porta para subir no caminhão e pará-lo, mas, infelizmente, termina sendo atropelado e perdeu a vida. Os familiares, o corpo está sendo velado em sua residência, lá no bairro Cidade Jardim, e o sepultamento acontece hoje à tarde, lá na cidade de Bezerros. Nossos sentimentos, então, a todos os familiares do seu Sebastião, essa fatalidade que aconteceu lá na Cidade Jardim ontem, aqui em Caruaru. E olha só, comerciante de Aracaju, que estava aqui em Caruaru semana passada, terminou recebendo um tiro, foi internado no Hospital Regional do Agreste e, infelizmente, veio a falecer. O Adielson Galvão tem as informações para a gente agora. Vamos ver. Faleceu na noite desta sexta-feira no Hospital Regional do Agreste, aqui em Caruaru, o comerciante Severino Costa da Silva, que tinha 70 anos de idade, morava em Aracaju, capital de Sergipe, e foi baleado na noite da última quinta-feira, ali próximo ao posto Noretur, que fica na área rural aqui de Caruaru, ali às margens da BR-232, bem próximo ali do distrito de Encruzilhada de São João, em Bezerros. Ou seja, o crime ocorreu praticamente na divisa entre Caruaru e Bezerros, no entanto, na área pertencente a Caruaru. De acordo com as informações, ele estava aqui em Pernambuco, estava inclusive guiando uma picape Touro, parou no posto para tomar um café, falou com alguém ao telefone e aí foi até a beira da pista com a sua picape. De repente, dois indivíduos chegaram numa motocicleta, houve ali uma conversa rápida entre eles e o seu Severino e aí acabaram baleando o seu Severino na cabeça. Ele foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros, foi trazido para o Hospital Regional do Agreste, mas infelizmente faleceu cerca de 24 horas depois. Estou aqui com a Neide Costa, né, que é prima da vítima, mora no Recife, né, Neide? Isso, exatamente. Ô Neide, como foi que a informação chegou para vocês sobre o atentado que ele sofreu? Bom, a primeira informação que a gente teve foi que ele tinha sido vítima de um assalto e estamos todos muito tristes, muito impactados com a notícia, pedindo justiça primeiramente a Deus, porque ele era uma pessoa que muito trabalhador, muito, uma pessoa muito íntegra, de uma alegria muito grande. Inclusive que ele lutava artes marciais? Isso. Ele já tinha reagido a alguns assaltos, infelizmente esse a primeira notícia que ocorreu é que ele tinha sido vitimado por um assalto, mas agora, esclarecendo melhor, a gente não sabe ao certo o que ocorreu, mas geralmente deve ter sido uma execução, né? Assim, pelas informações. Inclusive, eu soube que ele veio para cá, para Pernambuco, porque ele estava com uma carreta que era para pegar uma carga num determinado local, levar no outro local, e ele veio na função de batedor, né? Ou seja, veio para garantir que a carga chegasse no seu destino. É, ele sempre fazia isso, era a diária dele, era o trabalho dele, ele trabalhava dessa forma e era comum para ele, ele já tinha uma competência sobre essa área que ele já vinha há muito tempo, né, nesse ramo. Fazia questão. Nesse ramo ele fazia questão. E era uma pessoa muito responsável, muito íntegro, uma pessoa muito alegria, de uma alegria muito grande. E ele não tinha inimigos. Pois, deixou quantos filhos? 4 filhos. É, pena, né? Portanto, mais um crime de morte, né, para a polícia caruaruense investigar. As imagens são de Luiz Henrique, repórter Adielson Galvão. Valeu, meu caro Adielson Galvão, as informações aí. Vamos lá, vamos seguindo. Olha só, e a TV Nova Nordeste foi destaque na primeira edição do prêmio Totalizando o Brasil, promovido pela revista Total. O nosso querido Pedro Paulo foi um dos homenageados do evento. Coloca na tela, vamos ver. No evento estiveram presentes várias personalidades importantes da política, cultura e da comunicação. Todos foram homenageados pelos serviços prestados em diversas áreas.
lisonjeada e com uma responsabilidade tremenda, porque afinal de contas é um símbolo que tem história, memória, tem vida. Leão do Norte é Pernambuco, é a essência da cultura e da história pernambucana, é muita responsabilidade. Estou vendo que a senhora fica até um pouquinho emocionada com essa homenagem. Sem dúvida, sem dúvida. É um momento assim, muito, muito, muito importante. E assim, eu estou extremamente feliz com essa homenagem. A gente fica muito satisfeito de poder vir receber, né, tanto o Leão do Norte quanto a Águia, para que a gente tenha esse reconhecimento. A Defensoria Pública, que presta justamente esse serviço para resgatar a cidadania, ela sendo reconhecida por um veículo tão importante, a gente vê que estamos conseguindo atingir os nossos objetivos, fazer com que chegue essa informação e também que as pessoas que têm aquele direito possam buscar e ter acesso a um serviço tão essencial. A gente percebe que muitos, com a nova tecnologia, muitos espaços vão se fechando. E enquanto os espaços estão se fechando, a Revista Total está abrindo espaço. Então, eu quero aqui parabenizar a Revista Total, né, e dizer que da importância esse troféu que ele vai para a galeria dos... Né, que ao longo desses 38 anos de carreira, a gente vai juntando, vai guardando, acumulando, mas cada um é como se fosse aquele primeiro filho. Tem aquela emoção, a cada troféu é como se fosse aquele primeiro filho ali. O destaque do evento ficou por conta da TV Nova Nordeste, que está completando 2 décadas de valorização à cultura pernambucana, assim como a revista Total, que completa 20 anos e agora já é disponibilizada em todo o território nacional. Quem representou a Rede Nova de Comunicação foi o jornalista e apresentador Pedro Paulo, que falou dos desafios enfrentados durante essas 2 décadas pelas empresas que nasceram com o mesmo propósito. No momento em que ele resolve reunir, né, o empresariado, as pessoas da sociedade, o meio cultural, né, os políticos de uma forma geral, para fazer homenagens, para compartilhar esse sentimento de alegria que eles têm conosco, a gente fica muito feliz e inspirado para que a nossa TV Nova, tão querida por todos nós, né, siga os mesmos caminhos, os mesmos passos e cresça tanto quanto. Hoje, a revista Total circula com tiragem de mais de 20 mil exemplares, tornando-se a cada dia mais completa e reconhecida pelos leitores e formadores de opinião. Mas alcançar esses números foi nada fácil. Eu devo dizer o seguinte, que a honra e a glória para Jesus. É Deus que faz essas coisas, não é? Porque quando a gente fundou a revista, em 2004, pensamos só em Vitória de Santo Antão. Depois a gente, através de Eduardo Campos, fomos mais adiante. E depois chegamos na capital, atingimos todo o estado de Pernambuco e agora, com certeza, nós vamos atingir os 5.584 municípios do Brasil. Por quê? Porque nós temos amigo, nós temos fé. O que é fé? Fé é simplesmente um firme fundamento. É crer nas coisas que não se vê e ter a convicção daquilo que você espera. Então, quando a gente bota Deus na frente, Jesus, a nossa família nos apoiando, nossos amigos, dá tudo certo. Beleza, parabéns, Renato, a todos os homenageados, né? Deus na frente. Ó, vamos ficando por aqui. O programa terminou. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Amanhã a gente se encontra, viu? Meio-dia aqui na TV Nova Nordeste com a Hora do Povo. Abração, minha gente. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Valeu. A Hora do Povo. Apoio. Shopping Center Parque das Feiras, o lugar.